Chegou o maior festival internacional de humor em Angola, Tuzeile, com os melhores humoristas da Cplp. De Portugal, Rui Xará e João Seabra. Do Brasil, Fábio Lins e Marcela Tavares. De Moçambique, Borges Macuacua e Chopito. De Angola, Cotingo, Agente Formiga, Orlando Capata, Skype Borradeu, Chocolate em Pó e muito mais. Sábado, 26 de outubro, no Centro de Conferências de Belas. Bilhetes à venda na Tupuca. O garçom, ou ligue 949-259-973.